sabe, tipo crônica de uma morte anunciada. A gente vive isso no Brasil de uma forma recorrente, desde o companheiro Chico Mendes, do Wilson Pinheiro no Acre, e agora continuo. Eu estou fazendo uma peça que trata desse assunto, e no relatório da Anistia Internacional entre camponeses, ribeirinhos, caiçaras, ambientalistas, indígenas, lideranças indígenas, são mais de 300 nomes de pessoas perseguidas e assassinadas em 12 anos. Então é mesmo uma coisa a ser denunciada. Essa questão do Dom, esse sumiço do Dom e do Bruno, vem escancarar uma situação que é conhecida das pessoas que estão dentro dessa área, mas que a sociedade também precisa conhecer. A sociedade brasileira não tem muita consciência de que essas coisas acontecem dessa maneira na floresta. Só nós que estamos ligados diretamente a esse tipo de militância sabemos. Mas a sociedade tem que ser comunicada dessas atrocidades. E eu acho que as grandes mídias nunca se comprometem a informar corretamente sobre isso. Mas eu acho que esse sumiço desses homens está escancarando, está trazendo à tona uma realidade muito trágica da Amazônia e dessas perseguições. Então a gente tem que continuar gritando como uma manifestação como essa e outras no Brasil inteiro. A gente tem que exigir uma resposta do governo brasileiro. Certo. Mesmo a todo mundo, Nina também, valeu. Brunão está no nosso coração também, nas nossas orações junto com o Dom. Acho que isso aqui é uma resposta nossa de que a voz deles não vai calar nunca. Que a gente vai levar isso para sempre. Dom, Bruno, obrigado. E a gente está junto de vocês para sempre. Mas a gente ainda está esperando eles ainda. Valeu, galera. Obrigado.